Foda-se. Agora aí, já viste aquela pegar fumo e fumo só? Agora aí, a gente está aqui na ponte, não é? E é de frente para a pontinha, então vou edificiar daí completamente. Não vais ficar Paulo. fechado. Estás a ver o McDonald's, mas de frente para a pontinha, para a esquerda. É antes da Casa da Luz, o primeiro edifício à esquerda. Sim. Então, de frente para a pontinha, tu vê a Casa da Luz, o edifício à esquerda. Não. Tu na pontinha, tu vê bem ali o Funchal. Tu vê a Casa da Luz. É o edifício à esquerda. Antes da rua. Peraí, então, Loura, vou-te mandar um vídeo. Tarde para caralho, meu! Não tem sede, rapaziada. Tchau.